bem? Boa tarde, agora já boa noite, 18 horas e 3 minutos na cidade de Altamira. A gente traz o resumo das informações da tarde para você ficar muito bem informado. Hoje é sexta-feira, 3 de março de 2017. E a gente chega aqui pela internet para Altamira, cidades vizinhas, a região inteira acompanhando a nossa transmissão. E tudo fica postado aí para você assistir quando quiser, a hora que quiser e de onde você estiver conectado. Bom demais, não é verdade? Você que é anunciante, que quer colocar também aqui o seu anúncio no Xingu 230, fique à vontade. Na nossa página tem um e-mail para você fazer contato ou fazer contato diretamente com a gente através do nosso WhatsApp. O número vai aparecer aí embaixo do seu rodapé para você fazer contato com a gente. Fazendo, ou então no próprio inbox aí da nossa página no facebook.com/xingu230, estamos conectados, estamos na rede. O e-mail xingu230@hotmail.com, fique à vontade, você empresário de qualquer parte. Você tem um negócio que vende na internet aqui para a região, olha aqui a ferramenta para você, né? Aqui você vai atingir o seu público-alvo de primeira. Agradecendo a minha querida Val Alves e o Edilberson, meu primozinho lá de Vitória do Xingu, Clodoaldo Souza, obrigado pela companhia de todos vocês. Já estamos chegando com o Xingu 230 nesta sexta-feira e a gente já vai direto para as informações de hoje. Olha só, a gente começa falando da incorporação, né, dos recrutas lá no Exército Brasileiro. Agora eles são conscritos, né, e já estão aí com a farda do Exército. O 51º Batalhão de Infantaria de Selva recebeu hoje esses novos membros aí do EB. A reportagem é da Ana Júlia Almeida, que esteve lá. Nesta sexta-feira, pelo Portão das Armas, no Forte da Colina, do 51 Bis, muitos jovens deixaram de ser civis para serem militares do Exército Brasileiro. O serviço militar obrigatório é desenvolvido por jovens brasileiros que se alistaram nas Forças Armadas. Alguns são automaticamente dispensados durante a triagem, que este ano recebeu 800 jovens, mas apenas 201 foram incorporados. Bom, o primeiro passo que eles têm que fazer é a sua formação básica, né? Então vão passar por um período de adaptação, um pequeno internato e as instruções do período básico. Depois disso aí, eles são qualificados e depois se incorporam na tropa já como militares formados. O serviço militar tem a duração de um ano, em que os 3 primeiros meses são voltados para a instrução básica e os outros 3 meses para a qualificação. Pablo Santos vem de uma família de militares e está feliz de ser mais um que servirá ao Exército Brasileiro. É muita emoção para um conscrito. E aqui é mais um ano aí que a gente vai estar aprendendo e queremos sair daqui um cidadão melhor do que entramos. Porque aqui nos 51 Bs a gente vai aprender muita coisa nova na nossa vida, coisas que a gente nunca viveu. Familiares e autoridades estiveram presentes na cerimônia que marca o início da carreira militar. Motivo de orgulho para muitas famílias, como o pai do Pablo, o senhor José de Macedo do Nascimento, que serviu às Forças Armadas na década de 80. É muito importante ele servir o Exército, porque aqui no Exército ele aprende muita coisa e vai sair daqui com certeza formado, né, para a vida. Alguns ainda dão os passos incertos ao marchar por uma nova estrada, mas possuem a certeza do orgulho que é servir a pátria. Muito bem, tá aí, eu tô assistindo ainda aqui, você tá assistindo de qualquer parte. Aí, né, muita gente já comentando, deixe seu comentário, é importante também que você compartilhe a nossa transmissão, assim os seus amigos também vão saber aí do trabalho jornalístico que nós estamos fazendo 3 vezes ao dia aqui na internet para te deixar bem informado. O dia hoje aqui em Altamira foi de sol, né, mas com uma chuvazinha ali, às vezes, né, um sereno, como a gente chama. E aí o dia hoje ficou com a temperatura variando entre 23 e 33 graus, a previsão de chuva para agora à noite, viu? Nós temos agora, nesse exato momento, 29 graus na cidade de Altamira, né? Imagens você está vendo aí lá da Ernesto Ascioli, da rodovia Ernesto Ascioli, saída da cidade. E o tempo começou assim, né, pela manhã, com um solzinho, mas ali entre nuvens, e está terminando assim também, né, com o sol entre nuvens aí, imagens da rodovia Ernesto Ascioli, captadas pelo nosso querido Max Will, nosso cinegrafista aqui do Xingu 230. E olha só que curioso, gente, cadê o tamanduá? Um tamanduá foi encontrado
por membro de uma embarcação no Tapajós. Olha o tamanho do bicho. Olha o tamanho do tamanduá, né? O animal foi encontrado já debilitado, foi resgatado pelo Corpo de Bombeiros. Tamanduá bandeira está na lista aí dos animais ameaçados de extinção. Ele foi encontrado, gente, em uma embarcação. As pessoas com medo, claro, amarraram ele de qualquer jeito o bicho, né? E aí ele já estava um pouco debilitado. Os bombeiros levaram ele, alimentaram e devem soltar ele lá nas proximidades de Santarém, em uma área de habitat para ele, né? Um habitat natural para ele. Então tem as informações. E lá na região de Tucuruí, na região do lago ali da usina hidrelétrica, que chama o Mosaico de Tucuruí, aquela área toda lá, foram apreendidos aí, né, 20 toneladas de pescado durante o defeso. Mais de 20 toneladas aí ilegal foram apreendidas no Mosaico Lago de Tucuruí em várias operações de fiscalizações realizadas no período do defeso, época em que a pesca comercial é proibida para garantir a reprodução das espécies. O Mosaico abrange os municípios de Tucuruí, Breu Branco, Goianésia, do Pará, Jacundá e Novo Repartimento, além ali das proximidades, né, do município já de Itupiranga. Aí, portanto, a informação para você está lá. Essas postagens, gente, estão na nossa página. Você pode acessar, ficar informado com a gente aí, né? Acompanhar as notícias. 18 horas e 10 minutos. Vou rapidinho para o intervalo e volto. Sabe com o quê? Tem as imagens aí da rua, Tainá? Você está acompanhando aí que essas obras ao redor do Igarapé Altamira estão em andamento, né? Estão acontecendo. Porém, o que chama a atenção dos motoristas, no meu caso e no caso de milhares de altamirenses que já passaram aí pela avenida que liga ali, né, toda a orla do Igarapé Altamira, por exemplo, no trecho entre a Comandante Castilho e a Perimetral, a via já está cheia de buracos. Você já viu isso? O asfalto é dessa finurinha aqui, ó. A gente vai pro intervalo e volta rapidinho. Já! A Yamaha Conquista Moto Center tem uma super promoção para você. Adquira hoje ainda a sua Factor 150. Veículo moderno, econômico, injeção eletrônica, conforto e durabilidade. Preço promocional, confira. Entrada de R$ 895 e 42 vezes de R$ 364,07. Ou melhor, 48 vezes de R$ 332,17. Venha caminhando e saia pilotando. Padaria, lanchonete, restaurante e conveniência. Aqui você encontra uma grande variedade em pães, bolos, doces e salgados, feitos pelos profissionais do sabor. De segunda a sábado você desfruta de um delicioso buffet, com café da manhã, almoço e café da tarde. Delícias e qualidade para seu dia a dia. É no Cardoso Espaço Grumet, sofisticação no centro de Altamira. Rua Coronel José Porfílio, número 2100. Aceitamos encomendas de salgados, bolos e doces. Estamos de volta às 18 horas e 12 minutos na cidade de Altamira e a galera acompanhando a nossa transmissão aí pelo Facebook, 18 e 12 agora, já temos vários compartilhamentos, muita gente escrevendo pra gente. Olha aí, a Gilene Patrícia, ela disse, você é um ótimo apresentador, fazendo fado na TV. A Maria Silva disse, boa noite, tá dando boa noite. A Joelma Leocádio, Joaquim Freitas Neto, tá mandando um abraço pra gente. Doutor Joaquim, nosso advogado, excelente profissional. Rick Mouzinho também acompanhando a nossa transmissão, agradecemos de coração a participação de cada um de vocês. E olha só, a gente continua agora com as informações, né? Vamos falar aqui. Gente, olha, os caminhoneiros continuam na BR-163. Nós recebemos vídeos que eles mesmos encaminharam aí pra gente, né? Através do WhatsApp. A situação é complicada. Muitos veículos ainda aí na rodovia federal que liga Santarém a Cuiabá, né? Mas é ponto de entrada ali também de Santarém, Itaituba, etc. E os caminhoneiros ainda estão numa situação bastante complicada, né? São muitos dias na estrada, sofrimento esses profissionais, né? E os transtornos, infelizmente, continuam na BR-163.
São dezenas de quilômetros aí em que as pessoas têm dificuldades imensas, né, nessa rodovia federal, infelizmente. 3 mil cestas básicas já foram levadas para a região e estão sendo distribuídas para os caminhoneiros. Vários pontos da rodovia continuam intrafegáveis e a situação é complicada. Na pior das situações, você acredita que tem motoristas de carreta lavando a roupa na lama, praticamente, que é a água da chuva ali, né? Lavando a roupa na água da chuva. Meu Deus do céu, que situação triste a desses caminhoneiros que pagam tantos impostos, né? Que lutam tanto para ver esse Brasil crescer, para ganhar honestamente seu dinheiro e vivem esse tipo de situação. Vou te contar, viu? Complicado, né, gente? Muito complicado, tá? Agora nós vamos falar de carnaval. Aqui na região do CPR-8, que compreende os 11 municípios do entorno aqui do eixo Transamazônica e Xingu, o carnaval foi praticamente tranquilo, muito diferente do ano passado, onde foram vários acidentes, homicídios, etc. Esse ano só teve um homicídio, né? E a Ana Júlia vai trazer todos os dados, porque a Polícia Militar, o DETRAN e o DEMUTRAN fizeram um balanço das operações conjuntas nesse período carnavalesco. As informações com a Ana Júlia agora. Na tarde desta sexta-feira, se reuniram em coletiva o comandante do CPR-8, Tenente Coronel Eduardo Pimentel, representando a Polícia Militar, o chefe de operações do DEMUTRAN, Helder Marcos, e o agente de trânsito do DETRAN, José Neto. Eles apresentaram os dados da Operação Carnaval, onde os números de ocorrência caíram. A Polícia Militar e todos os órgãos que participaram de forma integrada da operação, que foi um dos carnavais mais seguros, né, dos últimos anos. Tivemos pouquíssimas ocorrências, as ocorrências corriqueiras de desordem que acontecem eventualmente aí no corredor da folia. Também mantivemos um reforço no perímetro de policiamento aí da cidade, né, como um todo. Então houve uma baixa significativa de ocorrências, né? E o fato positivo que a gente gosta de apontar sempre é que essa operação integrada com o DETRAN e DMTU proporcionou esses números, né? A operação aconteceu de 21 a 28 de fevereiro. Foram 374 abordagens, 17 casos de roubo e 8 de furto. Quanto às apreensões de drogas, foram 62, que inclui crack, maconha e cocaína. Os números dos acidentes caíram de 18 do ano passado para apenas 4 este ano, fruto do trabalho de fiscalização nas ruas. Vários veículos que foram apreendidos, né, tratavam-se de veículos suspeitos, até fazer o levantamento de cada um, né? Mas, infelizmente, nós não nos deparamos com nenhuma situação de veículos roubados, tendo em vista que a operação ela também estava sendo voltada para isso. É tanto que os órgãos de trânsito, né, na próxima operação que está sendo montada aí, vai ser voltada justamente para essas situações e a gente, né, quer dar uma resposta a contento da sociedade. As operações integradas entre Polícia Militar, DETRAN e DEMUTRAN vão continuar acontecendo pela cidade durante o mês de março. A gente viu aí que teve uma significativa relevância aí com relação à redução dos números de ocorrência e a nossa supervisão achou por melhor prorrogar a nossa estadia. As operações elas serão realizadas de forma integrada, como o coronel já explicitou aqui, e os pontos ainda serão discutidos para que possa abranger um número maior de infratores. O resultado da Operação Carnaval foi positivo, segundo as autoridades de segurança. A redução dos números é a prova do trabalho em conjunto de vários órgãos que garantiram um carnaval de paz. Parabéns às forças de segurança pelo trabalho e a gente já está com imagens direto lá do Parque Ziola de Altamira. Você está vendo aí uma das avenidas que estão sendo construídas aí pela empresa Norte Energia através de empresas terceirizadas. Essas vias aí estão margeando o Igarapé Altamira, porém já estão cheias de buraco. Vem para cá comigo, Tainã Souza, porque eu já estou com a Ana Júlia Almeida direto lá do local. Ana Júlia, você está aí no local e já está cheio de buraco, Ana Júlia, a via novinha. Olá, Felipe, olá a todos.
A rua ainda nem tem nome, porque ainda não foi batizada, mas os problemas já começaram. Olha aqui, estamos aqui ao lado do buraco. É, a parte que nós estamos aqui da avenida, que está margeando o Garapé Altamira, é justamente entre o bairro Sudão e Brasília, aqui, logo próximo da Perimetral. Que essa nova avenida ela vai desde a Perimetral até a Coronel José Porfírio. Então, nós estamos aqui nesse trecho, que é logo no comecinho, mas é um retrato de toda a avenida. Se você olhar aqui, já tem um buraco. A empresa responsável já fez uma marcação para justamente fazer a recuperação. Se você olhar, está soltando, soltando tudinho, já está cheio de pedra. E também já tem uns lugares, uns pontos que eles já marcaram, já prevendo. Vamos acompanhar aqui, que é um lugar que eles já fizeram a marcação, já prevendo que futuramente ele vai acabar estourando esse lugar. Aqui também tem outros problemas, Felipe, que eu detectei. Além disso, tem lama, é muito lixo. Aqui, se você ver aqui atrás de mim, tem essa área que não está ainda pronta pelo projeto, que ela fica entre a Avenida Nova e uma das ruas antigas que foi recuperada. E essa área aqui está sendo usada para lixo, tem água empoçada. Tá um retrato de descaso. Aqui deixa eu só pedir, Ana Júlia. Deixa eu só pedir, eu estou vendo aí, esse pedaço aí já é um pedaço que vai abrir buraco, infelizmente, né? Pedir para você que está nos acompanhando pela rede social, que é daqui de Altamira, deixa a sua mensagem aqui para a gente, que nós vamos ler a sua indignação, a sua revolta, porque isso aí é condicionante de Belo Monte. E nós deveríamos estar tendo um serviço de qualidade, mas pelo jeito, Ana Júlia, já começou errado, né? É, tanto que aqui eles já fizeram um trabalho preventivo, que já dá para ver que já vai daqui a pouco abrir um buraco aqui. Então, antes que o buraco apareça, já fizeram a marcação para recuperar esse asfalto aqui. Mas nós podemos ver em volta que o asfalto ele já está se deteriorando, já está soltando, já tem pedrinhas soltas. Eu, antes de entrar no ao vivo, estava até sentada aqui curtindo o pôr do sol e admirando esse parque. E comparando que em cidades como Brasília, São Paulo, Curitiba, temos parques tão bonitos quanto esse, que ainda não está pronto, mas quando estiver totalmente pronto, vai ser o cartão postal da nossa cidade. E ter uma avenida margeando o cartão postal nessa qualidade, Felipe... Aí é complicado. Né? É complicado. Eu acho, eu não precisa ser engenheiro, eu acho, muito menos projetista aí, no caso, engenheiro de tráfego, para saber que esse asfalto aí... ele não é o adequado para o índice ou o número de veículos que vai precisar trafegar diariamente por esta área, porque é uma válvula de escape excelente. Eu moro ali na Comandante Castilho e para chegar, para acessar a Perimetral, o Anel Viário, etc., é uma mão na roda isso aí. É rapidinho que chega, né? Por exemplo, você, Ana Júlia, quando vinha de Vitória do Xingu, precisava enfrentar o trânsito todinho dentro do centro da cidade. Agora você chegou ali na Coronel Zé Porfírio, pega para a Comandante Castilho, depois na Perimetral, sai pertinho ali da sua casa já no Irapuru. Então, assim, o tráfego de veículos aí vai ser muito grande. E pelo que eu vi aí nessa parte onde você está, Ana Júlia, não tem retorno dentro do perímetro entre a Comandante Castilho e a Perimetral. As pessoas terminam usando, às vezes, a contramão aí. A avenida ainda nem foi inaugurada. Ela já está pintada. Mas, ó, até na parte que tem a pintura, já dá para ver que, ó, tá largando. Já dá para ver que tá soltando as pedrinhas. E a rua ainda não está sendo utilizada em toda a sua plenitude. Que é só poucos carros que não utilizam essa via, porque acham que ela ainda não está aberta para uso. Imagine quando inaugurar e liberar para a população usar. Que todos os carros vão começar a utilizar como atalho. Esse asfalto, se ele não for revisto, não for revisado e não for refeito até em algumas partes, ele não vai aguentar. Como nós já vimos aqui, que não aguenta de forma alguma. Aqui na nossa região, ela tem esse problema de chuva. É uma região que tem muita incidência de chuva, sol. Às vezes, num dia, a gente vive as quatro estações do ano, se duvidar. A gente acorda no inverno, passa o almoço suando no verão, passa pelo outono, uma primavera e de novo está no inverno à noite. Imagina um asfalto desse de noite recebendo essa carga térmica da nossa região sem um cuidado, sem um preparo adequado, acaba acontecendo isso, acaba rompendo.
E aqui nós estamos vendo, não adianta fazer uma quadra bonita, todo um projeto paisagístico, se a avenida que dá acesso ao parque está nessas condições, não é, Felipe? Verdade, Ana Júlia. A gente torce para que realmente essa área... Pode falar, Ana Júlia. Vou atravessar aqui a rua para mostrar aqui o que eu estava lhe falando ainda agora. E aí, primeiro tratamos do buraco, agora vamos tratar da outra área de descaso. Ó, aqui, pelo que você vê, virou um depósito de lixo. Tem água empoçada, tem até resto de obra ali de manilha, tem lixo, tem tudo que você puder imaginar aqui. Tubos, pedaços de tubo, e tudo isso está acumulando doenças, porque nós sabemos que água empoçada é propício para a proliferação de zika, de dengue, todo tipo de doença imaginável. Então, esses mosquitinhos que estão morando aí podem dar dor de cabeça e pauta para nós mais tarde. Se for só dor de cabeça, a gente toma um paracetamol de 500 gramas e fica tranquilo. Mas e se for a dengue, a chikungunya ou pior ainda, uma zika, né? Um zika vírus? Aí é que é o problema, né, Júlia? Obrigado pela sua participação, obrigado por trazer essas informações direto aí no Parque Ziolas para a gente nessa tarde bonita de sexta-feira. O solzão está te deixando assim uma loira bem corada, né, Júlia? E olha... Ai, obrigada, Felipe, obrigada a todos. Hoje o meu dia foi relativamente calmo, porque a nossa cidade, graças a Deus, estamos vivendo um dia que já passamos por muita tempestade, agora estamos tendo uma respirada, graças a Deus. Mas continuo dando a mesma salve de ontem, né, que agora todas as noites a gente tem que declarar, né, boa noite, boa sorte, vou ficando por aqui, vou aproveitar o final de semana para segunda-feira estar aqui com mais notícias com você. Vou ficando por aqui, é com você, Felipe. Vou me desconectando da nave de notícias, que é o Xingu 230. Tchau! Não é asfalto, diga-se de passagem. Asfalto é outra coisa, meu filho. Asfalto é outra coisa, isso aí é uma capa selante, tá bom? É, eu não sou burro, não sou jumento, não. Isso aí é uma capa selante. Tem que botar o asfalto, aquele grosso, que a gente olha assim, tem 4 dedos de altura. Aquele sim é asfalto. Aquele já fura, imagina esse aí que não dá nem meio dedo de altura, né? Então tem que botar algo que realmente venha surtir o efeito desejado para a trafegabilidade que vai ser levada aí para este pedaço, viu? Então, a gente vai ficar de olho nisso aí. Quanto mais não fizerem, mais a gente vai mostrar, denunciar, levar para o Ministério Público e os cambau de asa. Isso aí não é favor, é direito. É dever nosso, né? Aliás, é direito nosso e dever de quem assinou o documento aí para construir o usina, tá bom? Aqui não tem ninguém bobo, não. 18 horas e 26 minutos na cidade de Altamira. Vou agradecendo o carinho da sua companhia e da sua audiência. Gostou da informação? Compartilhe. Leve a mais pessoas para que fiquem conectados com a gente. Gosta de internet? Gosta de navegar, mas não tem um provedor de qualidade? Topnet, lá na Agrário Cavalcante, entre a 7 de setembro e a Magalhães Barata. A gente espera por você, meu amigo Lucivaldo e toda a equipe de marketing lá te esperando, né? Os nossos atendentes te aguardando para oferecer os melhores planos nas melhores condições de transmissão, tanto via rádio quanto cabo de fibra ótica, na sua empresa, na sua casa, no seu negócio, para todo mundo estar conectado. Assim como nós aqui no Xingu 230, que usamos Topnet, provedor de internet em Altamira com nome e que dá qualidade para você no serviço. Garantia excelente. Topnet, um abraço para a equipe lá do Lucivaldo. A gente vai, mas à noite, às 22 horas, tem a edição da noite com o resumo das informações desta sexta-feira. Durante o final de semana, a gente pode aparecer a qualquer momento com os nossos plantões. E na segunda-feira, de novo, ao vivo, com mais informações para você nas 3 edições do dia. Olha, não desliga, né? Daqui a pouco a gente vai voltar. Fique aí na nossa página, daqui a pouco a gente vai voltar com a galera do Airsoft. Você já tirou com aquela arma de Airsoft, assim, que sai uma bolinha branca? Pá! Ainda não? Já a gente vai mostrar aquelas armas. É um esporte muito bacana, muito sadio, muito bonito, né? E de estratégia e adrenalina para quem gosta de esporte radical. A gente vai, mas daqui a pouco a gente volta com o Xingu Cultural, trazendo para você essa galera do esporte aí, viu? Uma ótima noite a todos e até daqui a pouquinho.